instalamos neste Corolla um módulo para subida automática dos vidros e rebatimento dos retrovisores em um toque no telecomando. Módulo específico para o ano e para o modelo do carro. Podemos instalar um módulo de rebatimento automático dos retrovisores no seu Corolla. Ele precisa ter um botão que fica junto aos botões do vidro elétrico, ao qual você apertando, os retrovisores rebatem e abrem. Vou mostrar para vocês. Se o seu Corolla não tem esse botão, não tem como instalar o módulo de rebatimento automático dos retrovisores, pois o módulo ele automatiza esse sistema. Ele não faz o seu retrovisor fazer essa função, ele apenas automatiza a função. Targa som, a qualidade que se ouve.